Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Takeshi Kobayashi e no vídeo de hoje nós vamos conhecer o estádio Maria Lamas Farache, também conhecido como Frasqueirão, localizado no bairro de Ponta Negra, em Natal, no Rio Grande do Norte. Este é o estádio oficial do ABC Futebol Clube e foi inaugurado no dia 22 de janeiro de 2006, com um jogo amistoso entre ABC e Alecrim. O campo mede 105 metros de comprimento por 68 metros de largura e tem capacidade para 18 mil torcedores. As instalações contam com 16 camarotes, 2 elevadores, praça de alimentação e loja de produtos oficiais. Para a iluminação, o estádio conta com 152 refletores dividido em 4 torres. Em torno do estádio fica todo o complexo esportivo do ABC Futebol Clube, com centro de treinamento para a categoria de base e o centro de treinamento para o profissional, além de refeitório, auditório, academia, alojamento e toda a sede administrativa do clube. Também conhecido como o mais querido, o ABC Futebol Clube é um dos principais times de futebol do estado e surgiu no ano de 1915, sendo o primeiro clube de futebol do Rio Grande do Norte. Seu nome é uma homenagem ao pacto de não agressão, consulta e arbitragem que ocorreu nos países de Argentina, Brasil e Chile no ano de 1915, chamado de Pacto do ABC, fazendo referência às iniciais de cada país. O ABC é o maior campeão do mundo em número de títulos de uma mesma competição profissional, sendo campeão potiguar 56 vezes. Ele é o único time potiguar a ser campeão brasileiro, sendo campeão brasileiro na Série C no ano de 2010. E também é recordista de conquistas estaduais consecutivas, sendo 10 vezes campeão entre os anos de 1932 e 1941. De acordo com a instituição Datafolha, o ABC possui a maior torcida do estado e a 27ª maior torcida do Brasil. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha e compartilha com seus amigos. Se você for ABCista, deixa aí nos comentários o mais querido para todo mundo ver a força da torcida. Meu muitíssimo obrigado a todos que assistiram e até o próximo vídeo.